Você é o Chico Abeia? Chico Abeia, opa, aqui nós... Ah, não é possível, nós vem com abeia, nós vem tudo com... Tudo é possível. Que legal. Tem o abeia e tem o marimbondo que tá vindo aqui. Nós estamos fazendo uma... Ah, pega a mão aqui. Nós estamos fazendo uma parceria. Bom dia, Luiz. Ô, Chico. Prazer. Eu assisto os teus vídeos, legal. Eu com o Chico Abeia estamos fazendo uma parceria de vídeo aqui, uma série de vídeos de loteria. Então eu convidei. Você foi premiado. Eu já vi, inclusive, tem uns tem pessoas alguns que mexem com instrumentos, né? Tem. Eu comecei a assistir os teus programas agora faz pouco tempo, mas eu achei lá, eu não sou muito de internet, essas coisas não, sabe? Mas eu achei muito interessante. Que legal. Quem que indicou pra você ou foi por acaso? Ninguém indicou, eu achei. Caiu? Achei. É. Por favor. É, o que vocês querem fazer primeiro? Quer tomar um café primeiro? Que... Nós já estamos fazendo, né? Nós queremos conhecer o seu trabalho e vamos sentar. É? Sentar. Aqui é a oficina. Vamos na oficina, né? Acho que a oficina é o lugar, né? Mas vamos sentar na oficina, ajeitar os trens. Nossa, que legal. Vou botar minha bolsa aqui. Nossa, lá, a minha esposa foi pra roça agora, sim, lá pra minha sogra, né? E ela também assistiu o programa. Ela falou, se eu falar que você tá aqui, ela ia gostar demais. Eles moravam em cima aqui, agora mudaram pra roça. Uhum. Ah, mudaram pra roça? É, estão pra roça. É aqui pertinho. Que privilégio, né? É. Ô, Luiz. Eu mando teus vídeos pra ela justamente por isso, porque ela tá morando na roça, né? Uhum. Ô, Luiz, vamos começar a entrevista então. Fala seu nome completo, como que é? Luiz Armando Domingues. Nascido aqui em Pouso Alegre, não? Não, eu sou nascido em Socorro, estado de São Paulo. Pode tirar a massa? Pode tirar. Mas o seu taque já tá de, não, de mineiro. É o seguinte, eu saí de lá com 2 anos de idade. Então eu fui para Minas. Eu sou só de naturalidade, né? Sim. Paulista, mas. Legal. Eu sou considerado, eu sou mineiro. E os pais faziam o que, seu? Meus pais eram da roça mesmo. Da roça? Na roça. E a coisa da loteria? Como é que começou na sua vida? Ah, isso aí foi assim uma. Uma necessidade. Necessidade? É, na verdade. Ah, nunca ninguém falou uma resposta dessa, né? É, disso. Foi uma necessidade. Não, necessidade. Tá sendo o primeiro nesse tour, né? É porque eu não tinha uma profissão, né? Não tinha profissão e já era casado. Falava, preciso fazer alguma coisa, né? Descobrir alguma coisa pra fazer. E me veio assim, falei assim, acho que eu gostava de ouvir modo de viola, essas coisas, né? Tem gente da minha família que toca. Tal. Mas você não toca? Ah, uma coisinha ou outra só. Arranha. Um pouquinho, né? Mas o trabalho com madeira começou direto na... Na loteria. Direto na loteria. Não passou por marcenaria? Não, não passou. Já foi não. Direto na... Foi direto. Mas tem irmão que é marceneiro, tem tio marceneiro. Mas tá, você já sangue, tinha visto, né? Mas as assim, eu desde molequinho eu gostava de mexer com umas coisinhas, eu fazia umas coisinhas de madeira, assim, mas não. Já brincava, né? Brincava, né? Mas isso aí veio agora, em 2003. Eu resolvi do nada, eu falei, não, vou fazer. Mas quantos anos você tem? Eu tenho 54. O quê? Aqui ninguém apresenta a idade que tem, né? Nós parece mais jovem e ele parece mais velho. Sabe quantos anos ele tem? 20? Quantos você tem? Não, tem. Fica... Não, mas ele tem 20 e poucos anos, ele é um menino. Você é uma criança. Mas ele tem cara de mais idade dele. Ele não tem cara de mais velho? Tem cara de mais velho. É, privilégio nosso. A alma velha. Ele é uma velha. Mas o Luiz, assim, antes de mexer com a loteria, você falou que foi necessidade, né? Uhum. O que que era? Como você tirava o seu sustento? Como que era? Eu trabalhei muito em comércio. Ah. Né? Vivia no comércio. Mas como vendedor, balconista? Balconista, essas coisas assim. Eu trabalhei em posto de gasolina. E ultimamente eu trabalhava de servente com meu irmão. Sim. Servente pedreiro. Uhum. Né? Legal. Eu falo para as pessoas, é um privilégio a gente poder experimentar tantas profissões, tantos trabalhos, né? Eu acho que só amplia, só aumenta a nossa capacidade de escolher melhor. Com certeza. Não é? E aí eu descobri, quando eu falei assim, eu quero fazer mexer com viola, né? Aí eu fui procurar alguém que desse um curso, alguma coisa. Então, né? Veio assim pra você, na sua cabeça, e você foi procurar como eu vou fazer isso. Como então? É que eu vou fazer? As pessoas viviam falando, as violas não afinam, viola não sei o quê, não sei o quê. Vamos tentar fazer viola então, né? Uhum. Aí eu descobri lá em São José dos Campos, o seu Luiz Marim. Foi assim rápido, né? De 3 meses, mais ou menos, 3, 4 meses. E foi assim que começou.
vim para casa, já larguei mão de trabalhar de outra coisa, falei, eu quero é isso mesmo. Uhum. E... Mas peraí, você largou mão porque já estava começando a ter um retorno? Não. A loteria? Já larguei. Foi cara e coragem, cara então. Cara e coragem. Cara e coragem. Eu sabia que eu tinha um pouco de capricho, mexia com algumas coisas, né? Uhum. Então você confiou no seu taco. Lógico, sempre confiei. Isso é legal. Contra tudo e contra muita gente, né? Mas eu falei assim, eu confio no meu taco, então tem que... E aí você faz viola então, né? Faço viola, violão. Conserta. Olha, concertos eu não mexo mais. Eu dou manutenção nos que eu faço. Sim. Né? Mas já mexi com muita manutenção. Do que a turma não gosta? Eu já ouvi vários luthiers falar que não gosta. Eu também não gosto. Ó, primeiro é o seguinte, você chega num ponto, por exemplo, você já não dá mais conta. A gente tem encomendas direto, né? Sim. Então você tem que trabalhar cedo à noite, né? E outra coisa, a manutenção também é instrumento de outras pessoas que fizeram, ou é de fábrica, né? É diferente. Uma então, coisa você fez... que é conhecida no, nos seus instrumentos também, que eu vejo, você faz um tipo de verniz fosco, né? Fosco. Eu só trabalho com fosco acetinado. Você só trabalha com esse tipo, o verniz que é brilhante? Não, não é um verniz PU mesmo, porém fosco. Porém fosco. Ah, né? Não é aquele óleo, né? Ele fica assim, bem natural, né? Você não altera muito, né? Você faz o trabalho pro verniz PU ficar fosco. Não, ele é verniz PU. Ah, tá. Só que ele é o PU, já compra fosco. Tem ele brilhante, tem ele fosco. Isso é porque é o estilo seu ou tem algum... Eu sempre gostei de fosco, incrível que pareça. Não sei porquê, mas... o primeiro violão que eu comprei, isso há mais de uns quase 30 anos atrás, já era fosco. Era fosco. Não sei, acho que veio sim, né? Eu não gosto de coisa muito brilhante, assim eu falo assim, que tem que brilhar o som do instrumento, né? E é como é que é o nome da marca? Trevo. Viola Trevo, né? E a escolha desse nome, de onde veio? Olha... É Trevo de quatro folhas para dar sorte? Não, o meu é Trevo de verdade, é três mesmo. É de três, Trevo de eu três, eu falo, né? Que Trevo é três, esse três, por quatro trevo. Não é Trevo. Não é Trevo, é. Um dia, assim que eu comecei, eu tava na casa da minha mãe, que é num bairro mais afastado aqui, e tava eu e meu irmão mais velho, nós somos 10 irmãos. Ela tava sentada no jardim assim, né, no jardinzinho dela lá. Aí falava, precisa arrumar um nome para colocar no meu instrumento, né? Aí surge, por eu assinar Domingues, não. Parece que não dá, não sei o quê, né? Vários nomes, e meu irmão entende um pouco de numerologia, falou, esse nome não é bom dentro da numerologia. Domingues? É, não é legal. Aí outros nomes surgiram e falaram, ah, isso também não é. Aí eu peguei e falei assim, tava assim distraído quando eu olhei assim do lado, assim, uma moitinha de trevo. Uma moitinha daquele trevinho, aquele azedinha, né? Sim. Pessoal. Eu peguei, olha, aí Renato, ó, peguei a folhinha assim, ó, trevo. Bota a numerologia aí. Aí ele falou, esse nome é bom. É? Ele falou, esse nome é bom. Falei, então tá aí, ficou trevo. O acaso. Surgiu. Engraçado, aqui na minha casa, no ponto de cantinho, nasce trevinho. É? Se diz aqui na frente, na chegada, ali no meio da calçada, assim, eu olhei uma moitinha de trevinho lá. O pessoal costuma dizer que as plantas que nascem perto da gente é porque a gente precisa delas. É. Então, eu tenho ali, no vaso ali, nasce, que some, nasce de novo. Tem um vasinho que minha mãe deu, minha falecida mãe. Eu mantenho ele ali e tal. É trevo, né? Ficou trevo, né? Aí o pessoal me chama Luiz do Trevo. Luizinho, Armando, Luiz Armando, meu Trevo, Luiz Armando. Eu ponho meu selo dentro do instrumento, Luiz Armando, né? É, só que a marca, a minha logo mesmo, né? Tem a logo. E você faz e toca também? Ah, eu falar falou que arranha, né? Eu falar que eu toco, eu não toco não. Eu pra tocar, você sabe como é que é, né? Tem que dedicar muito, né? Entre ficar estudando viola, fazer viola, eu prefiro fazer a viola, uhum. Né? Ô Luiz, eu tô vendo ali uma cabaça. Eu já ouvi falar de viola de cabaça. Então... É pra isso mesmo que tá ali? Olha, eu peguei isso aí no início pensando em fazer algum instrumento, uma viola, um instrumento, coisa, né? Mas eu achei ela um pouco pequena. Aham. Uhum. Né? Ficou aí no canto, falei, deixa ela aí. Uma hora bate surge uma inspiração. Uma inspiração, a gente de repente faz alguma coisa dela. Legal. Porque tem o Levi Ramiro, né? O violeiro, o grande violeiro, que faz instrumentos só de cabaça, né? Não sei se você conhece. Não conheço, não. É, Levi Ramiro, nossa, ele é
Deus. Toca bem, canta bem, um violeiro mesmo de mão cheia. Eu acho que eu vim acompanhar o Edilson para aprender um pouquinho mais dessa parte, que eu sou muito leigo nesse. E assim, eu vi que a tua esposa gosta de tocar ela violão, toca, né? Ela toca e canta, Eu parei isso. Ô Edilson, vamos agora vai para a parte técnica que eu já fiz. Vamos perguntar, vamos ver um pouco as ferramentas, né, Chico? Aqui vamos explicar das madeiras. Aqui eu falo que é a minha oficina, né? Eu não tenho um ateliê, um negócio. É meio bagunçado, eu não esquento muito a cabeça isso, não. Eu gosto do resultado final. Eu tô vendo atrás de você e as madeiras que você usa, né? Vamos falar um pouco. Aqui tem muito pouquinho, né? Pedaçada de madeira, né? Se arruma de madeira. Sobra, né? Sobra de madeira. Aonde que você compra? Consegue? Olha, eu tenho as madeiras importadas que a gente usa, né? Como jacarandá indiano, cedro canadense, abeto alemão, né, maple. Isso aí eu sempre compro mais do seu Oscar lá em São Paulo, na Strings, né? Sim. O seu Oscar Ferreira. Você vai lá buscar madeira ou você encomenda? Eu às vezes eu vou e também recebo por encomenda. É, porque eu acho que tem cada peça é única também, não é não? É assim, o Oscar é muito confiável, sabe? Então dá pra encomendar. Não, eu peço pra ele, ele me manda, eu sei que vai chegar coisa boa. Ele é muito confiável. E você usa reciclar madeira também? Tipo assim, testar madeiras diferentes? Eu uso de tudo. O tampo, eu sempre vou usar um cedro canadense, um abeto alemão, uma cítica, né? Às vezes até sequoia quando consegue, né? Sequoia. Sequoia, aquela árvore gigante, né? Sim. Dá um instrumento maravilhoso. Tinha um pedacinho aqui de sequoia. Você já ouviu falar de usar sequoia? Isso é sequoia. Não. Sequoia é a primeira vez. Eu também não. Isso aqui é uma sequoia. Ela dá um som maravilhoso, muito grave. É muito sustento, sabe? Sim. E ela é levezinha, né? É, muito leve, assim, e a tonalidade dela... É uma madeira natural da região aqui? Não, a sequoia é americana, né? Canadense. É que eu nunca vi falar mesmo, é a primeira vez que eu falo. Ah, a maior árvore do mundo, né? É. É muito interessante. É, assim, inclusive essas madeiras, quando consegue, é coisas de... Essa aqui, por exemplo, resta de aqui, sabe o que é isso aqui? Isso aqui é de recuperado de fundo de rio, porque não pode mais... cortar, né? Então, como que chega na sua mão aqui de outro país? Isso aqui veio dos Estados Unidos. Certo? De fundo os de cara... rio aqui no Brasil? Não, de fundo de rio lá. Certo? Eles acham um tronco no fundo do rio, remove aquilo lá, aí eles fazem, laminam e tal e põem à venda, né? Mas o preço deve ser altíssimo. É caro. Inclusive eu queria comprar tem um cliente querendo um violão com sequoia, eu até desisti, que tava muito caro. Muito caro. Só um tampo tava... Tá bem viado. Né? Aí eu falei assim, com esse valor eu compro 4, 5 tampos de cedro, muito bom, cedro canadense. É. E a diferença não é tanto. Uhum. Né? De som não. É pra tampo. Na construção, você gosta de fazer uma viola de cada vez? Ou você gosta de pegar em séries? Não, eu não faço em série. Eu gosto de uma em uma. Tanto ela, você vê, aquela ali. Tanto que cada uma sai de um jeito. Cada uma é única, não tem duas violas iguais. O instrumento, o que eu acho interessante de você fazer assim, é que ele é exclusivo, né? É peça única. É feito para aquela pessoa, você concentra uma energia para aquela pessoa, né? Uma energia boa para você fazer o instrumento e tal, isso aí tem muito a ver, né? Ô Luiz, eu tenho escutado de outros luthiers, eles falam assim, ele vai atender aquela sonoridade que o cliente pede. Você vai nesse nível, assim, é isso mesmo? Olha, graças a Deus, eu consigo, rapaz. Porque eu nunca tive ninguém falando assim, ó, seu instrumento não vale, não gostei. Sempre que eu entrego, eu falo, ó, além da expectativa. Que legal. Mas como você consegue saber do cliente o que ele quer como sonoridade? Ele traz um outro instrumento parecido, que tem um som... Olha, é engraçado, né? Não é o caso dele já está bem conhecido. O meu principal é viola, né? Eu faço violões também, mas o meu principal é viola. Por eu estar bem conhecido no meio da viola, os clientes normalmente eles me deixam à vontade. Ah, é? Você trabalha com liberdade, então. Eles sabem assim, eu sei, eu já conheço o seu trabalho, pode fazer. Uhum. E aí, isso é bom pra gente, né? Você fica à vontade pra trabalhar. Eu acho, o artista adora isso. É lógico. É encomenda, mas assim, a encomenda é você que vai fazer. Ele só fala assim, eu quero tal madeira, né? Eu quero
um cedro no tampo, quero com uma bita no tampo, quero madeira clara na lateral ou madeira escura e tal. Você faz alguma machetaria também, não? Eu faço machetaria, mas assim, bem simples. Né? Os filetinhos hoje a gente tem mais que comprar. Né? A machetaria que eu falo, assim, que eu faço simples hoje, seria isso aqui, ó, uma coisinha trabalhadinha só assim, bem simples, né? Isso aqui foi eu que fiz aí, ó. Peguei restos de madeiras, né? Pedacinhos que sobra, você vai em emenda e tal, faz. E faz os filetinhos assim, né? Esses filetinhos aqui. Tudo na machetaria, mas é coisa simples, né? Mas é simples, né? Não é simples. Rebuscado. Eu já trabalhei com muita coisinha, muito detalhe, sabe? Hoje eu filtrei tudo. Eu acho que o clássico, o mais simples assim, é uma coisa que todo mundo gosta. E não enjoa. Um instrumento muito rebocado vai indo sem enjoa dele. Esse aqui não, esse aqui é um clássico. Né? Essa viola tá sendo. Já é de cliente já. Essa é de cliente. Essa aqui vai para um. Tá secando aí. Eu tô colando um braço aqui, né? E o processo de fabricação? Você usa fazer com o corpo separado do braço? Tem gente que cola, né, o braço faz aquele encaixe espanhol que fala, que já é o sem ser esse. O outro que a parte de dentro já é no braço. Você faz desse jeito? Não. Eu faço a caixa primeiro e depois que eu colo o braço. Eu tô vendo que a escala você deixa pra acertar o braço depois que a escala tá colada, né? Tem um dia também que deixa pra. Que faz isso antes. Você prefere fazer depois o acabamento do braço com a escala? Eu cheguei a uma conclusão seguinte. Antes eu colava a escala no braço e depois já colava o braço aqui no corpo, certo? Sim. Hoje eu descobri que, assim, ponto de vista meu, né? Eu acho que se eu colo o braço primeiro, depois que eu colo a escala. Isso ajuda no que? Eu acho que problema no empenar? Justamente, um alinhamento. Um alinhamento e para não empenar mesmo. Eu acho que fica mais resistente. Você aí, faz o uso do tensor também? Faço, tem tensor interno aqui, né? Nossa. Tensor ajustável aqui de duplação, né? E aqui agora eu vou trabalhar, eu vou abaular, eu faço um abaulamento na escala, né? E depois eu ponho os traços, depois que eu vou mexer no braço. Manual, né? Além do verniz fosco, né, que a gente já viu que é uma característica das suas violas. Certo. Tem alguma outra coisa, outra curiosidade que... Nossa, essa viola é a viola trevo. Som grave ou algum tipo de... o braço mais fino, tem alguma outra característica? Timbre. Os timbres das minhas violas é bem conhecido. Né? E maciez. A maciez. Maciez. O braço, sempre elogia o braço. Pega no instrumento, nossa, que instrumento macio. Sonoridade também tem um timbre muito. Eu tenho o instrumento pronto ali, aí vou te mostrar, tá? Você vai sentir. Mas, ô Luiz, se você usa madeiras diferentes, você varia nas madeiras, varia. Como é que mantém o timbre? Varia. Mas... Por exemplo, essa aqui é um exemplo, ó. Essa aqui é uma viola com jacarandá indiano, né? E cedro canadense de tão. Um ébano de mescal. Então, o jacarandá dá um timbre mais metálico, aquela coisa cristalina, certo? O cedro também já nasce com... Ele tem mais... Por ela ser uma madeira mais leve, assim, ela tem uma sonoridade... Abafa um pouquinho? Não, ela já é mais aberta. É? Já nasce mais aberta o som dela. Eu não entendo. Você vê que ela já soa já, tá? Você o abeto bater aí, você já sabe. Já sabe do som. O abeto já é mais morto, o som já não dá essa sustain, sabe? Aí a pessoa, por exemplo, às vezes a pessoa quer um instrumento com timbre mais aveludado. Mas então, uma coisa mais pede. Doce. Ele pede e você também. Vai fazer, tá? Pede. Aí, por exemplo, eu não uso um jacarandá. Eu uso um maple, uso uma embuia, uso muito sassafrás. Sassafrás. Canela sassafrás. Sassafrás eu uso bastante na pinga. Então, eu tenho violas de sassafrás aí com muitos violeiros. Mas ela cheira? Ela continua cheirando? Quando você toca, você fica assim. Tá brincando, Que barato, cara. Então, a questão é essa. Das madeiras, o tipo de som. Às vezes o cara não gosta daquele som muito... Projeta muito, né? Que é um som mais aveludado. Pra projetar mais a voz. Um negócio assim mais...
Mas tranquilo, aí você muda as madeiras, muda o timbre. Entendi, né? tá. É que eu achei que todas tinham o mesmo timbre, né? Não. Bem, assim, ó. Bem pergunta idiota, né? Não, idiota não, é pergunta. Não, porque eu não entendo, cara. Quer ver? Eu vou mostrar pra você a diferença de timbre. Você vai bater na placa, né? É. Quer ver, ó? Olha, você já tem um estoquezinho aí, né? Ah, eu mantenho, né? É, pra poder atender, né? Porque senão esperar a entrega. Aqui, por exemplo, isso aqui é um parzinho para fazer a frente do instrumento, né? Essa frente aqui, ó, esse aqui é um cetro canadense, né? Esse aqui é um apito alemão. É um... Esses são os dois campeões, pelo que eu tenho. É, os dois campeões, né? É o apito e o... É um pinho, esse aqui é um pinho que vem da Alemanha, né? Então, quando você bate nesse aqui, ó, você vê que o som, ele é mais contido, né? Quando você bate num cetro canadense, por exemplo, você já vai perceber. Nossa, eu sou totalmente diferente. Olha, ele já vibra mais. Ó, ele é mais denso. Não. É... Não? Não. O cetro não é mais denso? Não, ele, inclusive, ele é mais leve. Nossa, eu pensaria o contrário. É pelo peso mesmo, ó. Quando você pega um desse aqui, ó. Uh-huh. Ó, aí você pega esse aqui, ó, já é mais pesadinho. Verdade. É. Então isso traz influencia, uma tonalidade mais livre, né? Uh-huh. Então. Hoje as pessoas gostam muito mais do instrumento, de estar usando muito mais o cedro, porque ele já nasce mais pronto. Como diz o luthier lá, o Lineu Bravo, né? O cedro é amigo do músico, porque ele já nasce pronto. Né? Esse aqui já vai... Nasce legal também, mas ele demora mais para abrir o som. Peraí, a viola tem que envelhecer? É isso? É. O instrumento fica legal mesmo a partir de 10 anos. Aí ele começa a amadurecer mesmo, assim ele nasce já legalzinho e tal, né? Mas aí as madeiras vão curtindo na cena, é partir de Mas você anos. Sabe que teve ontem, a gente estava entrevistando o Seu Carmo, lá em Cunha, e ele falou que assim, ele não quer madeira que foi recém-cortada. Justamente. Ele quer madeira que tem que ter 10, 15, 50 anos, justamente. Aí que ela tá no ponto. É. Assim, essas madeiras aqui é difícil, gente. A não ser aquele caso que eu falei pra você, que são madeiras de demolição, que foi tirado de fundo é antiga, né? De construções, que achou no mato e tal, madeiras muito velhas, você consegue, né? Mas essas aqui, por exemplo, são madeiras. Então já nasce pronto, é isso. Agora eu tô entendendo. Então, essas aqui já são cortadas. Não é que elas são mais recentes, são mas recentes, elas né? Não tem um envelhecimento, não vai melhorar. Não tão natural, né? Bom, isso faz uma diferença na sonoridade, né? Que legal, cara. Aqui, ó, esse aqui é essa safrase, ó. Quer ver? Você vai ver que cheiro. Você passa a unha já fica, não fica? Hã? Ah, você vai errar. Vou dar uma raspadinha aqui. Que delícia. É. Tá com vontade de tomar pinga agora. Não tem nada com pinga, lógico que tem. Você... Fazem tonel de cachaça pra... Sim, pra envelhecer pinga, fica com sabor, né? Ah, esse aqui é essa safrase, ó. Isso aqui tinha muita abundância na nossa região aqui, né? Hoje já não tem tanto. Então, mais, como né? É que você acha essa safrais? Não isso tem no comércio, tem? Não tem não. Isso aí é um pau que caiu na roça, né? Na roça. É... E você já fez bastante violas com essa madeira? Muitas. Ela é usando fundo e lateral, né? Fundo e lateral. No caso, ela dá um timbre diferente? Ela dá esse timbre mais aveludado. É porque ela é uma canela, né? Da família da Ibuia, tem a canela, a Ibuia, a canela sassafrás, né? Chama sassafrás, não é canela sassafrás. Da mesma família da canela. Então, eu faço muito instrumento de sassafrás devido ao mensagem. Falando nisso, você tem assim, ideia de quantos instrumentos ao todo você já fez em todo o seu tempo Olha, de loteria? Ah, eu tenho que somar, mas só viola são mais de 300. Mais de 300? É. E essa divulgação, como foi feito? Através de amigos, boca festivais? Boca. Sempre boca foi boca a boca. Sempre trabalhei com boca a boca. É, eu acho a melhor propaganda que existe. Concordo. Ela não é enganosa. Concordo. Né? Ela não é enganosa. Então a pessoa gosta, fala pro outro. Gosta, fala pro outro. É a melhor que tem. Tanto é que eu comecei a aparecer agora, de pouco. E eu tô desde 2003, né? Então, o meu sempre foi boca a boca. Melhor, agora você vai aparecer um pouco mais. Não, eu tenho gravado muita coisa já, sabe? É, eu mandei até umas entrevistas pra ele aí. Eu
Tem coisa. Se você quiser divulgar, depois você bota o número, a gente. Você quer divulgar o seu telefone? Não, não tem problema, não. É? Então tá bom. Eu tenho WhatsApp faz pouco tempo. Uhum. Não tinha nada. É? Eu me achava assim. É, deu o que fazer. As pessoas procuravam, não sabia, né? Aí via alguém tocando, vinha um trevinho lá, procurava até achar. Né? É que eu tava falando, essa frase aqui, eu faço muita viola porque o Almir Sater usa uma viola minha direto essa frase. Ah, é? É viola sua? É viola minha. Ixi, isso é propaganda, hein, bicho? Não, você imagina a quantidade de propaganda que eu vejo, só falando pra você, boca a boca. É. As pessoas não me conhecem muito, mas, nossa, no meio de viola eu sou muito conhecido. Então, semana passada mesmo eu mandei uma viola pra Cuiabá, que é cópia do Almir Sater. Os caras vê. Eu quero uma igual a dele. É. Há um mês atrás eu mandei uma outra cópia da Sassafras lá para Umuarama, Paraná. Você falando assim, eu fiquei na curiosidade. Quanto tempo você demora para construir um instrumento? Um instrumento depende, né? Se você tem o material tudo na mão já, legalzinho, você consegue fazer com 10, 15 dias, né? E os processos de colagem, secagem, de verniz, tudo está incluído? Tudo, né? Isso devido aos anos de trabalho, a gente ganha prática, né? Sim. No início era um mês, até mais, para fazer uma, né? Aí você vai ganhando habilidade, você já vai direto ao ponto, não tem que estar consultando muita coisa E você, no caso, trabalha sozinho aqui, né? Sozinho. Essa era a próxima pergunta minha. Sozinho, sempre sozinho. E... não tem intenção de... Não? Não tem intenção de fazer nada em série, porque a partir do momento que você começa a fazer, aí já... Caracteriza a coisa, né? Já não é, são duas mãos, de repente pode ficar bom, de repente pode ficar ruim, né? Uhum. Então quando você pega no instrumento, você, do começo ao fim, é você que fez, você sabe tudo, né? Uhum. Não é que eu não quero ensinar, não, tá em mim. Tá em você. Tá em mim. Uhum. Eu não quero dar curso, né? Uma pergunta aqui do seu trabalho, você utiliza... bastante, sim, no caso, ferramenta manual, você faz bastante coisa nas ferramentas elétricas, como que é? Construir. A gente tem que ter um acesso circular, lixadeiras, né? Por exemplo, eu pego uma madeira bruta, né? Pra você desdobrar ela, pra você deixar ela assim, fininha e tal. Tem que passar nas máquinas, né? É que a gente tá vendo lá umas peças grandes, né? Então, aquelas peças lá... Nossa, aquela madeira alta que você tá vendo lá é coisa rara. Nem sei o nome daquela madeira. Qual madeira? Essa madeira ali... Isso é de demolição? Demolição. Eu ganhei essa peça aqui. Nossa. Essa maior aqui, ó. Você nem sabe o que é. Essa madeira aqui tem, segundo a pessoa, tem de 200 a 300 anos. Mas você vai abrir para venda para ver se presta também. Não, mas ela tá boa. Eu sei que ela tá boa. Não, mas se presta para sonoridade, para o que você quer. Serve? Para mim, toda madeira, para fazer lateral e fundo, toda madeira serve. Ah, é o tampo aqui. O tampo tem que ser o... Né, tem as madeiras nossas que podem ser usadas. Tem o nosso cedro, tem a cacheta, né, tem o nosso pinho que pode ser usado, mas o importado é o... É o bom. É o melhor na janta, né? É isso aqui, por exemplo, olha o tamanho de prancha, que beleza. Isso aqui é um óleo cabreúva. Nossa. Isso aqui era uma mesa. Aí eu comprei de uma pessoa, eu vou abrir isso aqui, né? Uma hora eu tenho que cortar, abrir, laminar, fazer as pecinhas. Né? Pra laminar isso aí, porque dá pra fazer várias lâminas, eu não sei como é muitas isso. Muitas lâminas, você tira os pedaços, né? Porque você, assim, por exemplo, você pega uma peça dessa aqui, ó. Você tira várias lâminas, né? Dela. Aí o que você faz? Você abre ela no meio, uhum, e dobra assim, ó. Essa parte, você faz ela na tupia de bancada ou você prefere fazer na serra de fita? Eu nem na serra de fita não faço, eu faço aqui na serra circular. Ah, tá. Na circular? Eu ponho uns discos maiores ali, ó. Ah, sim. Eu ponho aqui, né, e tiro de um lado, tiro do outro, eu mesmo que abro. Né? Essas peças. E a serra tem que ser bem fininha, a espessura, quanto mais fina, melhor, né? Justamente. Pra perder aí, menos, aí né? Que tá. A gente acaba desperdiçando muita madeira. Perde muito. Agora, eu ganhei uma serra de fita que ainda não tá nem funcionando. Com essa serra de fita. Vai dar pra abrir mais, né? Quer dizer, você vai ganhar mais madeira. Perde menos madeira. Menos perigoso, né?
Porque quando você coloca ali uma serra daquele tamanho lá aqui, ó, vira uma turbina, graças a senhora. É muito perigoso, né? Ô Chico, eu tô curioso pra ver. O quê? Pra ver a viola tocar. É? Mas é a viola dele, vamos você lá. Tem que falar comigo. Não, mas é que você é abeia e fica perguntando, né? Vamos lá, pergunta. Mas você é marimbondo, pode perguntar também. Então vou. Vamos lá ver as violas. Você quer mostrar mais alguma coisa? É madeirada, isso é tudo coisa de demolição, é, você vê, ó. Essas que assaiadas aí, ó. Troncos, coisas, madeira velha. Então a gente não joga nada fora, né? Tudo quanto é. Esses pedacinhos menor, você utiliza para fazer assim, outra coisa, no caso, uma roseta, um detalhe, uma capinha da mão? Justamente, uso sim. Você utiliza. Inclusive tem uma viola que eu fiz pro Rolando Boldrin, eu peguei as pecinhas, fui emendando, fiz um mosaico com o tampo. Você olha assim, ele é todo na frente da violinha, é um mosaico inteiro. Nossa, que pecinha encaixada assim, sabe? De vez em quando ele aparece lá no programa com essa violinha. E dá trabalho, né? E legal. Ah, não, dá trabalho, né? Tem que ter paciência. É, justamente. Mas é, a gente aproveita, eu não jogo fora assim porque aproveito tudo. Sempre tem, sempre, né? Sempre aproveito. Mas eu vejo essas pecinhas, essas coisas aqui e tal. Não dá pra jogar fora. Muita coisinha. Vamos ver as violas. Vem cá, vai. Chico, tem mais coisa? É, esse aí eu vou pegar também. Na verdade eu já peguei uma hora. É legal pegar ele com. Isso aí eu ganhei de um amigo. Isso aí é feito para aquele pessoal lá do Vale de Jequitinhonha. Sei. É, um amigo me deu. Eu falo que eu tinha um carreiro, né? Por ser violeiro, né? Escuta, e aquelas violas de coxo? Você nunca teve vontade de fazer? Olha, sinceramente, não. É um outro trabalhão, né? É outra coisa, né? Primeiro, acho que a viola de coxo é um desperdício de madeira, né? Uhum. Você tem que pegar uma peça e escavar ela. Você perde muito. Tanto monte, é que, né? O Braz até faz, acho que ele emenda, né? Ah. O que ele faz não é numa peça só. Então, quer dizer, já é uma perde madeira. Menos, perde menos, né? É. Eu acho que perde muita madeira. E é assim, é uma coisa característica lá, né? O som. Sei. Não é o som que a gente gosta aqui, né? Uhum. É, porque ela fica um sonzinho bem diferente, né? Abafadinho e tal, né? Eu nunca toquei. São três ou quatro cordas. É bem diferente, né? Três cordas? É três, olha. Quem toca bastante assim, de vez em quando, é o Roberto Correia, né? Que aparece tocando viola de coxa. É bem interessante. Legal. Toca bem, né? Então tira um som bonito, né? Mas. Vamos lá ver a sua? É um som legal, né? Com licença. Aqui eu guardo os instrumentos, né? Guardo os instrumentos. Aqui tem essa violinha que eu terminei agora. Canadense, o Jacarandá Bahia, fiz um braço com buia, né? Escala em ébano, Jacarandá Bahia também com cavalete. Essa é a minha marca aí, ó. Tava perguntando. O trevinho. Eu escrevo, antes eu colocava só o trevinho, agora eu ainda escrevo o trevo também. Uhum. Então, caracterizou, porque às vezes as pessoas viam essa. Achavam que era uma florzinha, alguma coisa, né? Agora é trevo, né? No mundo inteiro, né? Não tem como, né? Trevo, acabou, né? Falar em mundo inteiro, já foi para outros países? Já. As violas minhas já. Uma pergunta agora de luthier para luthier, para me tirar uma dúvida minha. Esse boato que o povo fala aqui, cavalete de ébano, de escola, você acha que isso é verdade? Cavalete de ébano, ele é mais sensível, ele de escola mais fácil que o. Eu acho assim, o cavalete de ébano eu usei muito pouco até hoje. Mas o que eu fiz não descolou, não, pelo menos, né? Sim. Mas é assim, é questão mais sonora, né? Porque dizem que o ébano é uma madeira surda, né? Como o cavalete é o transmissor aqui de som, então uma madeira, por exemplo, Jacarandá Bahia, igual está aqui, a transmissão do som é melhor, né? Ah. Então, esse seria um segredinho, né? Então, você pode ver que a maioria dos cavaletes são feitos de jacarandá, né?
A escala tudo bem, ébano, né? É uma madeira resistente tal. E por causa da cor, né? Fica pretinha, né? As pessoas adoram esse tom preto, né? Escuro, né? E ela é uma madeira muito densa, né? Que é considerada a melhor madeira para fazer a escala, né? Ô Luiz, tem algum instrumento que você não vende? Que você fez e falou assim, não, esse aqui vai ficar comigo. Engraçado, né? O caso de ferreiro espeto de pau mesmo, porque eu não tenho uma viola. Vai falar que você tem uma assim, Rosine aí. Não, não é que eu não tenho, agora eu não tenho uma viola, que é minha, né? Eu tenho uma viola que eu falei que é minha, né? Mas não se é, aparecer não é um comprador. Né? Sempre tem uma viola, a última viola sempre é minha. Uhum. Quando não é de encomenda, né? Ah, a primeira viola que você fez, você sabe pra onde tá? A primeira foi durante o curso, né? Quando a gente faz o curso, você constrói uma viola durante o curso. Eu já chamava ela de 00, né? Essa viola eu doei ela para fazer um bingo para um asilo na cidade de Tocos do Mogi uma vez. Eu peguei e doei essa violinha, eles fizeram um... Você nem sabe onde ela tá hoje? Não sei, essa foi a 00. Já passeou por aí, eu acho que já fiquei sabendo que ela passou por várias mãos, mas eu não sei onde ela está hoje. Essa foi a 00, né? Aí depois, quando eu comecei a fazer, teve a 01, né? Aí... Mas você registra tudo o que você faz? Eu tenho um caderninho que eu. Uhum. Que eu coloco lá, numerações: violão, violão nylon, violão 7 cordas, violão aço, violão 12. Então dá pra você contar quantas você fez? Dá. A sonoridade dessa viola é espetáculo. Aí eu pus o celuleiro. Difícil é manter a unha. Eu na lixadeira, né? Pra quem trabalha. Eu consigo. Minha unha é muito frágil. Macia, né? Ah, tá vendo? Eu falei pra você a característica. Primeira coisa que ele falou, macia. Você tá com a afinação bi, você bolou o bi. O que você acha que é o segredo de deixar a viola macia? Altura de corda é muito importante, né? O braço aí na hora da colagem, né? Se você conseguir o ângulo certinho, né? Mas isso aí tá muito de acordo com a característica do tchê. Eu acho que tá muito na pessoa também, sabe? Deixa eu sentir também? Sente o cheiro, Chico. Olha que cheiro bom. É irmão. Bom. É bom. E aqui no, você não tem o costume de pôr o guiso dentro da... Não. Ah, vamos falar do guiso. O Chico gosta. Eu adoro essa parte aí do guiso. O guiso é... Diz que é pra tirar mal olhado, né? Esses negócios, né? É isso que você escutou falar? É. Eu já escutei falar que melhora a sonoridade também. Não tem nada a ver. Isso aí é... Eu acho que não tem nada a ver com sonoridade, não. Ele diz que tira um mal olhado, que as pessoas ficam olhando. Sei. Monitor, as pessoas negativas. Negativa, né? Atrai pra ele, o guiso, né? Uhum. Mas que ó, melhora o som, isso aí é. Essas outras capas tem viola dentro? Tem uma viola com tampo de abeto? Ou um violão? Pior, tem violão, tem, mas eu tenho aqui, ó. Essa aqui, ó. Uma coisa interessante, ô Chico, é que ele,
a marca dele lá, ele usou um pedacinho de madeira. Justamente, né? Ele reciclou lá o adesivo da. Ah, é. A tipo, minha etiqueta é de madeira também. É com aquele pirógrafo? Não, isso aí eu tenho um. Não é o pirógrafo, não, mas é. Luiz Armando. Aí, ali eu coloco meu nome, a data, né, de quando eu fiz lá. É, novembro de 2020. Você assina ali também? Assino, é assinado uma por uma, né? Então, aquele 323 lá é o número da viola, a última viola que eu fiz. 323. Essa mesmo. Foi a última? Essa é a última. A última que você terminou? Terminei assinando. Tá esperando o cliente vir buscar? Justamente, eu tô esperando chegar o estojo dela, ele vai me buscar. Mas eu despacho também, quando a pessoa quer. Manda. Mas se eu soubesse, eu tinha passado lá na ANS. Eu tenho um case pra pegar lá também. É? Não, ele tá vindo, passado. Já tá vindo. Ah, eu peço pra ele direto, né? Ah, tá. É, acabo de encomendar, chega um, já peço outro. Vem pelo, por transportador. Transportador. Ah, né? Tem. O Álvaro é. Eu já sou cliente dele há muitos anos, né? Pois é, essa aqui é uma viola de cliente também que eu vou entregar agora. Essa aqui é com cedro, mas é com. Com Pereira. Olha que madeira bonita. Pereira. É, uma pergunta. Essa afinada em ré. Uma pergunta. Fala um pouco sobre esse trabalho. O som de porte. O som de porte é muito interessante, né? As pessoas costumam dizer que o instrumento não pode furar, né? Aí a gente começou a ver esse som de porte aqui. Tem vários desenhos. Eu faço ele oval e agora eu criei o trevo, que é a minha marca, né? O que que ele é? Ele é um retorno. Então, o som, quando tá fechado aqui, ó, ele sai pra cá. Ele sai aqui. É. Agora, quando você tem ele aqui, ó, ele vem no teu ouvido. Ele te dá um retorno. Então, o som que as pessoas estão ouvindo lá na frente, você também tá ouvindo aqui agora. O músico sempre. Se sente melhor. O músico, é. Se sente melhor. É, captado, elétrico, isso aqui não não vai resolver. Função. É. Mas, acústico... Essa tá afinada no ré? Essa tá em ré. Essa é com cedro também, então. Olha a afinação, o ré já é mais. É. Vou voltar pro meu sertão para não morrer aos poucos. Quero ouvir a siriema, o latido do pitoco. Até mesmo o corujão canta em cima do toco. Quero ver os violeiros junto com os catireiros sapateando no terreiro, no meu rancho de caboclo. Rapaz, ele fica aqui, ó. Tá mais violeiro que gosta de tocar com a viola. Vai tocando. Aqui no peito. Vai tocando. Não sei se você já conhece isso. Vou tirar agora. Você vai perceber. Eu percebi. Pode tirar a mão. Agora tira, ó. É, muda assim. Engraçado, parece que libera. Sim. A impressão que eu tenho é que o som fica muito abafado ali. Enquanto você tem uma boquinha mais ali, ele não, é. E sem falar que o cheiro da madeira vem aqui. É. Gostou? Porque a compressão, né? O ar bate e joga o tampo pra fazer a sonoridade, né? Esse aí eu fiz o violão também. Eu tenho o violão dela. Qual é o violão? Violão, só que eu fiz violão aço. A pessoa pediu um violão aço. Ah, uma curiosidade. Essa madeira aqui, que chama Pereira, o dono dela falou assim, essa madeira estava caída fazia 30 anos no terreno dele. Você falou, essa que eu quero. É, não, ele trouxe, né? Queria que fizesse, porque era uma madeira que estava caída lá há muitos anos, velha, e é a madeira da roça deles, né? Aí ele trouxe e eu falei, ah, vamos fazer. Eu nunca tinha usado Pereira. Uhum. Eu até achei que fosse o óleo vermelho, porque ela tá muito vermelha, né? Eu achei que fosse o óleo vermelho. E deu uma sonoridade muito legal. Gostei muito, né? Tem um violão. O violão dele também ficou muito interessante. Esse aqui tem um cutaway diferente aqui. A mesma madeira. Bonito, né? Esse cavalete é pau-ferro? Jacaranda da Bahia. Jacaranda da Bahia. Esse é Jacaranda da Bahia. Música.
responde bem o grave, né? O agudo. As pessoas costumam com instrumentos de série, quando pega o instrumento, o som é incomparável. A gente costuma dizer que tem um amigo, um grande amigo meu, né? Inclusive ele foi embora para Santa Catarina, fazendo muita falta aqui. E ele fala que o som assim, você ouve o som da madeira. Os instrumentos de série, você ouve o som da corda. Você pega, você vê que ela cresce, fica aquele som, né? Já o outro fica aquela coisa mais abafada, assim, sabe? Aqui é uma capinha de cedro. Isso aí é um mogno. Isso tem uma finalidade? Normalmente usa palheta. Ah, tá. Esse escudo, né? Pra proteger. E eu faço ele suspenso. Se olhar aqui, ó, ele não tá colado, não. Não? Ele tem um sistema só de... Pra não atrapalhar a vibração. Ai, olha só. Se você cola ele, esse pedaço aqui fica modifica, travado. Já não vibra tanto, né? Aham. Então põe pequenos pontos de adesivo, uns adesivinhos assim. Aí ela fica. Que legal. Bacana. Legal, né? Achei interessante, né, esse sistema novo aqui, o pessoal que começou a usar, né? Bonito, né? Fica bonito e assim não tira tanto, né, o volume da. Esse foi o primeiro que você fez? Não. Assim? Você já fez? Já fiz o outro. Eu adaptei. Tô gostando de ver você assim, Chico. Você tá gostando de fazer cenas diferentes, né? Tô achando bom você. Vamos colocando aqui. Filmar os outros, né? Aí fica uma. Eita! Aqui tem um violão. Esse violão eu terminei essa semana. Esse aqui é um violão online. E esse é com tampo de abeto. Aí o abeto fica branquinho, né? A questão da cor também, muita gente gosta do instrumento mais sério, né? O outro já gosta que é coisa branquinha, né? O público que procura você... Esse é com jacarandá indiano também. O público que procura você, seria assim, mais assim, duplas, violeiros, ou povo mais raiz ou vem... Olha, no geral agora, viu? No geral? No geral. Eu tenho feito bastante instrumentos. Aqui uma coisa que eu já percebi aqui, que você fez o violão de nylon com a escala... A baulada, né? No caso, o clássico... Esse é o primeiro que eu faço com a escala baulada. Eu já senti que ficou bom. Você gostou? Gostei. Esse é baulamento, eu vejo alguns vídeos, tá? Eu vi um japonês falando sobre essa escala baulada e ele deu exemplos de como fica mais, o som sai mais limpo. Porque quando você vai fazer uma pestana, normalmente o dedo da gente, né, ele é meio curvo. Então facilita na hora de tocar. Ontem deram essa explicação pra nós também. Acho que é devido do japonês mesmo, né? Tava falando. Eu acho que foi do japonês. Olha que coincidência. Ele vai fazer escola. Boa. E não é esse japonês que eu vi, não é o Sugiyama, o luthier daqui do Brasil, não. É um japonês mesmo, mora no Japão mesmo. Sei. E eu vi uma reportagem faz tempinho já. E esse agora que eu fiz, é o primeiro que eu faço com escala paulada. Você gostou? Eu gostei. As violas também eu fazia tudo em escala plana, agora eu estou fazendo tudo abolado também. Tudo abolado. Pessoal, os violeiros gostaram e falou, pode, continua. Uhum. Então a gente ouve, né? Você chega num bom instrumento ouvindo os violeiros, é lógico. É. Né? Eles é que vão executar, né? É. Não, esse violão acabou de nascer, já tá com som, né? Mas como eu te falei, ele leva 10 anos para abrir o som. O sistema que é feito por dentro, leque harmônico, você tem assim um pensamento seu, ou você já segue os construtores, né? Rodrigues, não. Torres, você tem o seu. Eu criei o meu e faço o meu jeito. Eu não copio essas plantas aí, não. Você vai mais assim, sentindo. Intuitivo. Sentir o instrumento, né? É uma intuição. É a intuição. Mas por chega exemplo, de você colar e descolar porque você achou não, que... Não, eu já risco ele, quando eu já chego no ponto que eu quero, deixo riscado. Mas antes de escutar a sonoridade, então... É lógico. É assim que funciona? Porque o tampo, você pega ele, você deixa ele na espessura que você quer, né? Uhum. Depois que você cola os leques. Aí o que acontece? O abeto é uma madeira um pouquinho mais resistente, às vezes você deixa com menos leque harmônico. Certo, você acaba usando mais leques.
Uma coisa que eu vi aqui, o reengrosso. O reengrosso que você utiliza, eu uso o mesmo pensamento. É, você não utiliza aquele reengrosso cheio de tirinhas. Você acha que esse um que é uma fitinha só inteiriça, o som ele... Não é muito questão de som, não. Eu acho que ele acaba ficando mais leve e ele dá uma resistência maior. Porque ele pega, abrange a lateral inteira. O outro já é, são pedacinhos, então, né? Eu tive essa ideia de fazer assim, mas por necessidade, porque sempre a sobra da lateral ficava lá de fora. Né? Eu uso madeiras que eu tenho aí, não pego a sobra só da lateral. Tanto é que essa aí, por exemplo, você pode ver que não é a mesma madeira. Mas fica bacana, né? Fica muito interessante. E assim, aproveita que quando você vai dobrar as laterais, você já dobra ele junto, né? E você fez aqui com o fundo abaulado também. É, não. Todas também. Mas é, no caso, só o fundo, o tampo só não. Só o fundo. Ah, sim. Tampo não. Por que esse fundo é abaulado? Tem uma função? É questão de resistência. Não é sonoridade, então. Se você faz ele muito plano, ele pode afundar. Tá. É. A madeira tem memória, né? Ela tende a voltar. Se bem que aqui, do jeito que tá aqui, né? Quando você faz a trava, no caso, você já faz ela curva, né? Então você cola isso aqui nela curva. Então é difícil ela voltar. Aqui ela não vai perder esse abaulamento, não. Olha, o contrário daqui, na frente as travas são retas, planas. Aí é pra ficar plano, né? É. Esse aí vai pra Cuiabá. Aí as unhas tem que ficar afiadas, né? É. Cuiabá, esse vai pro Cuiabá. Cara, que... Não, é o que, ó? O escrito com a mesma madeira, tá vendo? A minha etiqueta, eu aproveito o pedacinho da sobra da madeira e faço, e coloco ele assim, que aqui, ó, quando você tá tocando, fica mais... A pessoa consegue ler o som lá dentro. Quando ele tá ao contrário, a pessoa tem que ficar virando pra procurar, né? Que facilita, né? E a questão, né, do fosco, né, a madeira fica... Assim, a madeira é o que é, né? É. Eu acho que quando ele é brilhante, ele fica aquela coisa, né? Eu também gosto mais do fosco. Eu adotei o fosco e não troco. Uhum. Porque eu acho mais bonito e acho que as camadas ficam mais finas também. Então isso favorece a sonoridade. Mas no caso você passa o verniz PU. Passa o verniz PU. E lixa ele até ele quase chegar na madeira. Justamente. E quantas mãos? Quantas? Não tem definição de quantas mãos. É, até você achar que tá bom. É, justamente. Você passa uma camada, aí você lixa, quando ela aparece um pouquinho da madeira. Os poros, né? No caso, seria até tampar os poros. É, você pode ver que esse aqui, ó, se você olhar assim, você vai ver que tem poros, ó, abertos, ó. Sim. Você consegue enxergar os buraquinhos? Vejo. Eu vejo os escurinhos que tá. E justamente, aqui. Tem buraquinhos, então ela não fecha totalmente. Eu acho que isso aí ajuda a madeira a respirar também. E essa selagem você faz ela diretamente já com o verniz PU ou você utiliza o goma larga? Não, goma larga eu não uso não, eu uso só o verniz. Só o verniz, já só direto com o verniz. Aplico com uma pistolinha, né? Aplico várias mãos, lixo, várias mãos, lixo aí. No final é só uma fumacinha que você aplica, né? Aqui você vê que tem bastante poros, ó. Sim. Né? Ele protegeu a madeira, mas ele tá ali, ó, finíssimo, né? Eu acho muito legal isso. Luiz, pra onde você quer ir? Você tá num ponto. Vamos fazer a... Vamos. A abertura do... Pro meu, né? Vamos. Pro meu vídeo lá. Mas deixa eu fazer as perguntas pra ele agora que eu acho que é o momento. Vai então. Depois nós faz lá. Luiz, diga. Pra onde você quer ir? Você atingiu, ou você tem um nome reconhecido, né, por artistas e tal. É. Pra onde você quer ir a partir de onde você está? Olha, fala a verdade, eu estou muito satisfeito já com o que eu consegui, né? Eu não imaginava que chegaria nesse ponto, né? O mais importante é você ter o respeito das pessoas, né? O cara pega o instrumento seu e ser reconhecido. Então eu não tenho aquela ambição, sabe? Quero ser rico, não. Eu tenho que ter o meu material para me trabalhar, é o que importa. Né? Isso é o que me importa, trabalhar e continuar na loteria sempre, né? Porque é uma coisa que você consegue fazer até com uma certa idade, né?
Eu acho muito legal, então, e é prazeroso, né? E se você faz o trabalho com prazer, o resultado vem, não adianta, né? Tem que ter aquele carinho para fazer o instrumento, né? Mas dá para aprimorar ainda? Dá. Como que, como? Assim, eu falo, a gente nunca pode ser 10. 9, 9,5, 10 não. Porque senão você para. Você não vai conseguir tirar mais nada. Né? Você tem que batalhar, assim, sempre você vai buscar um acabamento melhor, às vezes uma coisinha que você não muda, às vezes você nem percebe o que você fez, mas você fez, no instrumento mostra. Mas é uma coisa natural que acontece. Não é, cara? Muitas coisas acontecem naturalmente. Você faz por fazer, você nem sabe o que você fez, mas melhorou o instrumento. Né? Tem coisas que você pensa para fazer, você faz e tal, mas... eu acho que é o dia a dia, né? Você tá o tempo todo, tá olhando, trabalhando. Ah, hoje eu vou fazer esse leque aqui, eu vou pôr ele pra cá um pouquinho, vou pôr ele pra lá um pouquinho e tal. Tudo altera alguma coisinha. Como são peças únicas, né? Eu não quero série, eu quero... Cada instrumento eu quero diferente do outro, nunca quero igualzinho. E tem algum material ainda que é objeto de desejo seu que você ainda não conseguiu, pelo preço ou pela dificuldade de obter? Ah... Ferramentas, né? Tem muitas ferramentas que facilitam, né? Mas a gente vai chegando uma hora também que as ferramentas vão ficando tantas, né? Que já não fica muito artesanal, né? Então eu acho que eu estou começando a regredir. Estou tirando as ferramentas, começando a ficar com as coisas mais manual. Eu acho que fica mais assim, mais artesanal mesmo. Mais, né? Prazer de fazer. É mais, né? Prazer, né? Contato mais direto, né? Você pega uma reportagem, você vê uma empresa dessas grandes fazendo instrumento, você não vê quase uma pessoa pôr mão em nada. As máquinas fazem tudo. Então ela perde a graça, né? Então o artesão é isso aí, pôr a mão na madeira, trabalhar a madeira, né? Legal. Aquele carinho e tal. Eu acho que é por aí, mas assim, eu não tenho ambição nenhuma assim não, eu quero continuar trabalhando, fazendo minhas violas e ter o reconhecimento das pessoas, né? Ô Luiz, foi muito gostoso conversar com você, você é uma pessoa generosa no compartilhar o que você sabe. Obrigado. E dá pra ver o que você faz com alegria e com amor, cara. Com certeza, muita alegria. Obrigado. Eu acho que eu achei o que eu queria, né, pra minha vida, quando eu falei que eu precisava, né, que era uma necessidade, ela veio, né? Muito legal.